Estamos iniciando a videoaula 476, montagem do espremedor de laranja, Inventor 2023. Aqui está a nossa montagem do espremedor de laranja. Esta videoaula foi sugestão de um aluno. Eu fiz um corte para dar uma medida de referência, porque aqui temos raios nas extremidades. Do fundo da jarra ou jarro de laranja até esta face do espremedor da tampa tem 43 milímetros. Eu fiz um corte para ganhar tempo aqui. Aqui também temos a referência de 15 até aqui. Vamos em novo, selecione novo. Se a árvore estiver fechada em templates, selecione esta setinha, métrico, Standard Millimeters IAM, Inventor Assembly, criar. Inserir componentes, eu vou inserir o espremedor e a jarra. Abrir. Eu dou OK, sim, OK e sim, porque eu não criei um projeto. Selecione na tela. Eu tinha feito aqui ela sólida, né? Uma cor sólida. Em visualizar, estilo visual sombreado com arestas, terceira opção. Vou vir aqui em aspecto, bibliotecas de aparência do Inventor, tem mais aparências. Vou selecionar aqui a jarra. E vou selecionar aqui a biblioteca. Vamos em vidro. Na realidade é transparente. É um vidro, né? Ou um plástico transparente. Vidro sólido. Fica mais bonito aqui. E também a realidade, ela é transparente. Para você enxergar a quantidade de suco. Todo software 3D, travamos sempre a primeira peça. Fixamos. Eu vou fixar a jarra. Botão direito aqui na jarra. Fixado. Ou ground. Aparece um alfinete aqui e também aqui. Ela não mexe mais. Aqui está solto. Vamos mudar aqui. Em montagem, restringir ou digite a palavra C de constrain. Se eu digitar C, aparece a caixa de restrição. Coincidente. Eu vou expandir as duas árvores das duas peças origem. Vou pegar a origem coincidente, vou aqui na árvore. Eixo Y com o eixo Y da jarra. Alinhamos. Aplicar. Estou dentro de coincidente. Vou selecionar esta face. Vou dar um ESC. Eu vou tirar a tampa daqui. Fica mais fácil visualizar. Vamos puxar aqui. Segurando com o botão esquerdo pressionado. Restringir. Eu estou em coincidente. Vou pegar essa face. E vou alinhar com essa face reta. Aplicar. Vamos colocar 40. Vamos editar. Coincidente aqui na árvore. Coincidente 2. Editar. Deslocamento. Coloque 40. Agora sim. Vamos dar um OK. Eu vou fazer um corte para ficar mais fácil. Em visualizar, metade da vista em corte, selecione o plano XY da tampa do espremedor. Eu vou girar aqui.
Ela tem que subir. Digite M de measure, daqui a aqui. Tem 40. Dê um ESC. Vamos aqui na árvore, coincidente 2, editar. 43. Perfeito. 43 é a medida que eu preciso. E deu OK. Agora sim, está montada, alinhada face com face. Vamos aqui em corte, terminar corte. E assim finalizamos a nossa montagem. Mais uma vez eu queria agradecer ao aluno que pediu essa videoaula. Espero ter atendido. Agradecer a todas as pessoas que estão assistindo às minhas aulas, enviando mensagens, sugestões, se inscrevendo no canal. E mais uma vez, muito obrigado a todas as pessoas que estão me ajudando. Para você modelar a jarra e o espremedor, são duas videoaulas anteriores, a 475 e 474. Muito obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.